Oi, oi, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Se você não me conhece, eu me chamo Lucas e hoje eu vim contar pra vocês algo que aconteceu comigo com um bolo de 3 andares que desandou completamente. E uma coisa muito importante, assiste esse vídeo completinho que no final do vídeo eu vou trazer uma notícia super legal pra vocês de um curso 100% gratuito. Então acompanha todo o vídeo, presta atenção porque tá muito legal. Aí, gente, o que, que eu vou contar para vocês? Esse foi algo que aconteceu comigo quando eu iniciei a fazer bolos. Depois de 1 ano já trabalhando com bolos, chegou uma mulher que queria um bolo de bodas de prata. E bodas de prata, 25 anos de casado e tudo mais. E ela queria um bolo de 3 andares e tudo mais. E eu falei que eu faço sim, porque eu já tinha feito um bolo de 2 andares, então eu saberia o que eu estava fazendo e eu tinha certeza que eu conseguiria entregar o trabalho. Aí ela falou, eu quero massa branca com recheio disso, disso, daquilo. Aí nós combinamos certinho, inclusive era um aro 35 embaixo, um aro 25 no meio e um aro 15 em cima. Então era um bolo enorme, que ia dar em torno de uns 11 quilos de bolo, para vocês terem uma ideia. Aí, ok, tudo certinho. Ela já falou como que ela queria. Só que aí depois ela me falou assim, olha, Lucas, eu não gosto de chantilly e eu queria que você fizesse o bolo pra mim com glacê real, porque quando eu era criança, minha mãe fazia um bolo com glacê real pra mim, que é aquela cobertura que fica sequinha. Se você não conhece o glacê real, é uma cobertura composta de claras de ovo, e junto com ela açúcar de confeiteiro ou açúcar impalpável. Tem o pó para glacê real já pronto, mas aqui na minha cidade eu não achava, então eu mesmo tive que fazer essa cobertura. Aí ok, então falei, eu faço sim. Aí nós já tinha combinado tudo certinho, já tinha visto o valor, o horário que eu ia entregar na casa dela e tudo certo. Aí nisso foi, e o bolo era para em torno de umas 6 horas, 6 da tarde, sabe? Aí o que, que eu fiz, já que era 3 andares, eu falei, eu vou fazer com calma para mim conseguir fazer certinho. Inclusive nesse dia eu deixei, fechei minha agenda apenas para esse bolo, para mim poder concentrar realmente nele. Aí o que, que acontece, falei, então agora vamos fazer. Aí era em torno de umas 2h30, eu acho que por aí, quando eu comecei a fazer o bolo. Aí eu fui fazer, primeiro eu fiz o aro 15, bati esse glacê real. Aí eu pesei ele tudo certinho e fiz. E por que que eu peguei com esse glacê real? Eu já tinha feito uns biscoitinhos com glacê real em cima, sabe? Que o pessoal sempre faz pra decorar. E tinha dado certo, tinha ficado sequinho, tinha ficado legal. O glacê real também, ele tem um ponto um pouco mais de marshmallow, sabe? Um pouco mais puxento que o chantilly, mas mesmo assim eu decidi fazer e pegar o bolo. Aí primeiro eu fiz o aro 15, ok, ficou certo. Depois fiz o 25, ok, ficou certinho. E por último, 35, certinho. Até que em casa, na geladeira, eles estavam corretos. Mas o que, que aconteceu? O glacê real, ele precisa de um tempo para ele secar. Porque esse glacê real, ele inclusive não é um glacê cozido. Você coloca as claras cruas. E quanto a gente faz com o glacê real, ele, conforme vai passando o tempo, devido a ter uma quantia grande de açúcar, ele meio que cristaliza, então ele fica sequinho. Mas acabou que nesse tempo que eu fui decorando o bolo, não deu esse tempo de secar. E nesse dia estava muito quente, era um dos dias mais quentes que já tinha feito aqui na cidade que eu moro, e eu fui entregar o bolo. E aqui na minha cidade, a casa que eu moro, é uma casa de... praticamente é a última, é a rua mais alta da cidade praticamente, depois é morro. E a casa dessa mulher era praticamente uma das casas mais baixas da cidade que eu moro. Aí eu fui entregar, eu peguei o bolo maior, que eu tinha que ter mais segurança para levar, a minha mãe levou também, eu posicionei certinho outro bolo e a gente foi entregar o bolo. E conforme a gente estava indo, o glacê real começou a desabar, desmoronar. E eu fiquei muito triste, mas eu não podia ficar nervoso, não podia começar a chorar, porque eu tinha que falar alguma coisa para a cliente. Então eu tive que me segurar aquele momento para depois, né,
Aí eu cheguei na casa da cliente, a cliente inclusive já tinha, já estava lá. E esse bolo, para mim explicar para vocês, a mulher ela queria um bolo de 3 andares para tirar foto e tudo mais, mas era só para a família dela. E depois, inclusive, os 2 últimos andares, eles só comeram o aro 15 e os outros 2 eles doaram. Aí, o que que acontece? Eu cheguei lá e falei, olha, o glacê real derreteu, eu tive problemas por causa disso, daquilo. Eu expliquei isso tudo certinho e isso foi por causa da cliente minha, ela não ficou brava, sabe? Ela entendeu, às vezes tem algum cliente que provavelmente acharia ruim, mas ela falou, olha, eu entendo, eu sei o que que aconteceu, então vamos fazer assim, amanhã você volta, aí você decora o bolo com chantilly, porque chantilly é minha especialidade, então eu saberia o que que eu ia fazer, e amanhã você volta e conserta esse bolo. Aí então, certinho. Aí no outro dia eu voltei, decorei o bolo com chantilly, eu fiz o primeiro andar, inclusive eu fiz ele todo alisado, depois peguei uma espátula de textura e fiz uns risquinhos na lateral. O andar do meio, que era o aro 25, eu fiz ele acabamento todo em roseta. Inclusive eu já fiz um vídeo ensinando como fazer um bolo todo em roseta, que eu vou deixar aqui ou desse lado, eu nunca sei qual que é o certo, para vocês darem uma olhadinha. Fiz ele todo em roseta e o de cima foi alisado. Depois eu pintei de prata, coloquei glitter, então ficou maravilhoso o bolo. Mas no fim das contas a cliente entendeu, né? Mas foi algo que foi muito complicado e depois, inclusive, quando eu deixei o bolo lá na casa da cliente, depois eu voltei, fiquei meio triste e tudo mais. Gente, desculpa o pequeno corte aqui, é por causa que eu tive que pegar um negocinho aqui. Aí, gente, o que que acontece? O que que eu vim falar pra vocês? Se por acaso vocês vão fazer um bolo, tenha certeza do que vocês vão fazer. Eu pensei que ia dar certo porque eu já tinha feito, mas eu não tinha exatamente certeza por causa da questão de tempo pra ele secar. Inclusive, até no outro dia, quando eu cheguei lá, ele estava sequinho. Eu tive, inclusive, que raspar ele do bolo para vocês terem uma ideia. Mas, então, o que eu vim falar para vocês é isso. Tenha confiança no seu produto e, se você não tem certeza, não pegue para não acontecer o que aconteceu comigo. Agora, saindo um pouco desse assunto, o que eu vim falar para vocês é que esse ano eu vou trazer para vocês, ou no comecinho do ano que vem, nas primeiras semanas do ano que vem, um curso 100% gratuito ensinando um bolo de 3 andares de bodas de ouro. Então vocês não podem perder, que nele eu vou ensinar como estruturar o bolo corretamente para o bolo não afundar, porque não adianta nada você saber decorar todo um bolo, fazer aquele bolo maravilhoso, bonito e tudo mais, se você não souber corretamente como você estruturar ele. Porque se não tiver estrutura, vai desandar também. Aí eu vou ensinar como estruturar, como você alisar o bolo corretamente, como colocar um bolo em cima do outro para colocar certinho. Eu vou fazer acabamentos em pasta americana, então se você não sabia, você pode aplicar pasta americana em chantilly alguns detalhes. Se você souber fazer isso corretamente, eu vou ensinar no curso. Eu vou ensinar como colocar as flores naturais no bolo. Então, eu vou ensinar muita coisa e é 100% gratuito. Então, para vocês não perderem isso, vocês têm que se inscrever no canal e assinar o sininho de notificações, porque aí toda vez que tiver um vídeo, vocês vão poder dar uma olhada e ver se é esse vídeo. Aí, inclusive, eu não sei exatamente como eu vou fazer, se eu vou postar o vídeo aqui no canal ou eu vou fazer um grupo fechado para mim postar esse vídeo para vocês. Então, vocês assinando o sininho de notificações, eu trago um vídeo antes falando como participar e tudo mais, como se inscrever, que aí provavelmente eu vou fazer um grupo no WhatsApp e tudo mais. Então, para isso, vocês precisam se inscrever e assinar o sininho de notificações. Qualquer dúvida que vocês tiverem também, pode deixar nos comentários. E desculpa a enrolação, desculpa qualquer coisa. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!